Galera, no último vídeo, você está ligado que a gente está com esse Fuscão aqui para a gente tentar fazer o Sonho de Campeão, que é essa nova série que a gente está fazendo. Espero muito que vocês estejam gostando. E o que que acontece? Eu tenho 4.299. Teve muita gente que falou assim, Marco, vai dar uma olhada aí, faz uns trampos de cliente pra gente mexer no nosso Fuscão, com 4 mil conto. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou tentar fazer uma doideira aqui. Vou tentar ir lá no Ferro Velho, tá ligado? Ver se a gente acha algumas peças caras. E se a gente achar algumas peças caras, vocês estão ligados que a gente meio que já, né? É daquele jeito. Então, mano, faz favor pra gente. Já arregaça o joia aí pra nós, fazendo favor. Porque eu tô apaixonado com essa série Sonho de Campeão. E a gente precisa deixar ela. Teve um comentário que falou assim, Mike, por que que você não pega um carro de um cliente e pega o motor emprestado, tá ligado? Só pra você ir pro Copa Arrancadão. Seria interessante, mas aí não ia ser nosso, né, mano? Então, assim, né? Se não tiver pegando coisa dos outros, é complicado. Então, vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se a gente acha alguma peça interessante. Ó, peça 12% não presta. Aeroclick. Ah, mano. Nada aqui. Nada aqui. Vamos dar uma olhada por aqui. Aerofólio dá um Huracan. Vou pegar. Vai que fica. Vai que, né, que dá dinheiro. O que mais que temos aqui? Opel Blitz, porta traseira. Tem que ser uns carros caros, mano. Tem que ser uns carros caros. E como eu dificultei mais ainda aqui o script, vai ser complicado nós achar alguma coisa, Berger. Ó, TTRS. TTRS, meu. RS, meu. Pera aí. Vamos catar mais alguma coisa aqui, Berger. Cadê? Meu Deus do céu, Berger. Ó, capô do GTR. Será que presta? Vamos levar. Eu tô só pegando, rapaziada. Ó, o que for mais caro a gente vai levar. A gente precisa pagar a viagem. Opa, retrovisor do Diablo, viado. Ô, louco, meu patrão. Retrovisor da Diablo, OK, OK. Ó que doideira. Isso aqui era pra ser um Eclipse? É um Eclipse... É um Eclipse, como é que fala? Chinatown? Nossa, se liga. Você tá doido. Que carro que é esse, velho? É um Cadillac, que é o Dourado, mano. Nossa, o Douradão. Que é esse aqui? É um Tuatara? Que carro que é esse? É um Opel Manta. Não, não, não. Eu tô bem, né, mano? Não sei mais nem que carro que é carro, mas... Ó, uma caixa de câmbio, mano. Do Aston Martin. Deve valer alguma coisa. Esse capô também vale muita coisa, mas como não dá recuperação... Não compensa, que é a da Mercedes-Benz SLS. Pra quem não sabe, Mercedes-Benz SLS é um dos carros também caros da vida real, viado. Temos um farol do Pagani Huayra aqui também, a gente vai levar. Vamos ver o que... Uia! Um farolzinho da F1. É, farolzinho da F1 já vale uma nota. Eu acho que dá pra voltar pra oficina. Beleza? Vamos lá na restauração, meu patrão. Restaurei tudo. Quanto que vai dar? 1.500 e pouco a gente tem. Ô, mano, não é possível. Nossa, esse aqui não deu restauração. Esse aqui não deu restauração. Ó, 450. 425. 1.400. Olha! O aerofólio da Huracan. Deu dinheiro. 750. 600. Mano, aqui. 375, 260 e pouco. Não deu muito dinheiro, velho. Tá vendo? Eu botei um negócio mais difícil. Agora tá complicado, meu patrão. Agora tá sinistro. Eu vou vender essas peças tudo que não tá 100%. Vamos tentar fazer uma grana. 99% vende. 6.600 e pouco. Deixa eu colocar esses mapas de celular funcionando. Eu sou obrigado a tirar tudo isso aqui também. Isso. Vou vender as rodas. Vou vender tudo. Rodinha tudo zoada, tudo sambada. 7.000. 7.000, cento e pouquinho. Tá. A gente tem bucha. Tem cubo. Vamos colocar aqui a suspensão. Qual que é a suspensão desse carro? É o wishbone na frente e atrás. Vamos comprar aqui a suspensão. Duas molas dianteira. Duas molas traseira. Cadê os coxinhos? Coxinho do amortecedor. Dianteiro e traseiro.
Beleza. E tem que comprar as wishbone. Duas wishbone na frente e duas wishbone atrás. A gente já gastou com suspensão aqui já, viu, mano? Pelo menos a bateria tá ok. Ó, a bateria já tá 100%. Eu podia. Nossa, mano! Pra mexer com a caixa era aqui, velho, ó. Não era lá. Eu dei mole pra mexer com a caixa de marcha. Mano, tá vendo? É muitos anos sem. A gente meio que esquece, mano. Poxa, não acredito que eu fiz uma parada dessa, não. Mas tá, mano. Tem dinheiro pra suspensão agora. Ó. Vamos lá. Eu acho que eu vou lá garimpar de novo. Fazer uma garimpada. A gente pega, garimpa, resolve, conserta. Quem sabe a gente monta esse motor que tá aqui mesmo, do boss. Aí, ó. Beleza, suspensão já tá ok. Vamos tirar essa parada daqui. Isso. Nossa senhora, mano. Tô até vendo o que que nós vai fazer aqui. Deixa eu ver se aqui que tem pra gente resolver de carro aqui. Tem uma Mercedes-Benz, a G-Class. Temos uma Huracan, direção molenga, suspensão está produzindo ruídos. O carro está muito barulhento. Temos uma Porschezinha diferente aqui. Temos uma SLS da mais nova, 2010. E temos um Honda Civic. Mano, eu vou mexer aqui essa pochinha. Essas pochinhas tem cara de valer muito dinheiro. Então vamos fazer. Vou mexer com a. Nossa, essa Porsche desse cara tá estragada! Você tá doido? Como é que um cara. Ele deve estar reformando ainda, né, mano? Deve estar reformando. Vamos dar pelo menos uma lavada nela ali pra ver o que que dá pra fazer. Nossa senhora. Que bicha velha feia. Ele deve ter conseguido essas peças lá no ferro, velho. Certeza. Vou ver o que que ele quer que a gente faça. A gente precisa botar novo óleo, filtro. Há falhas na potência do motor. Repare todas as peças não descobertas. Mano do céu. E tem aqui também, ó. Repare ou substitua peças. Retrovisor, farol. Eu acho que a gente não vai ter dinheiro para fazer esse carro, mano. Mas aqui. Parando pra pensar por um lado. Temos um motor aqui com caixa de marcha e tudo, meu patrão. Vou ver se é o mesmo motor. É um B6 com turbo ainda. Esse aqui, ó, é um B6 comum. Caramba. Tá pensando o que eu tô pensando? Foi vocês que deram a ideia, não fui eu, tá ligado? Mas o motor tá zoado, mano. Eu preciso mexer nesse motor. Preciso mexer nesse motor pro cara. Nossa senhora, o motor tá zoadão, mano. Não é um dos melhores motores que a gente pegou. Vamos dar uma olhada. Vamos fazer um scanner aqui. Não tá dando scanner. Deixa eu ver se esse carro pelo menos tá ligando, mano. Pera aí. Vou botar ele ali na garagem. Só pra ver se esse carro pelo menos não tá ligando. Não há óleo no motor. Eu não vou botar óleo. Só pra fazer teste. Eu vou. Vamos botar óleo pra fazer teste? O filtro tá zoado, tá? Eu vou botar óleo só pra fazer um teste. Pra gente ver o que que tá rolando nesse motor, porque. Tô sentindo que esse carro tá cheio de BO. É isso. Um tiquinho passa mesmo. Vamos lá. Escão BD. Esse carro não tem tomada pra realizar essa ação. É muito antigo, né? Tá. Vamos fazer uma pressão. Não pode dar partida o motor. Olha, o carro não tá podendo dar partida. Como assim, mano? Opa, e Celeste. Ela botou óleo num carro que não dá partida. Como assim? Tá dando partida não, velho. O motor tá todo zoado. Cadê o motor de arranque? É, mano. Vamos ter que trabalhar em cima desse carro aqui. Tem jeito não. Esse motor aqui seria interessante a gente ter ele aqui pra nós, viu? Nossa senhora. Beleza.
Vamos lá então. Não dá scan de OBD, não. Treino. Deixa eu ver aqui. Voltímetro. Nossa, o alternador já foi pro saco. Transmissor tipo B. Caramba, velho. É. O alternador tá funcionando, não. Onde fica o alternador desse carro? Esse aqui é a bomba de direção. O alternador deve ficar aqui no meio. Nossa. Nós arrumamos um trampo, hein, mano. Testar a compressão, não tem como dar partida. Caramba, velho. Que B.O. Bomba de... Com bomba de combustível. Tá horripilante. Vou só dar uma olhada. Não, bomba de combustível tá 48. Apesar que eu tenho uma bomba aqui legal. Vamos colocar ela. Isso. Então, o transmissor B da caixa aqui também tá zoado. Já vou ter que trocar essa parada toda aqui, mano. Isso, coloquei o fusível. Servo freio. Bomba ABS tá indo pro saco. O carro tá mole? Deixa eu ver se o carro tá molenga. Barulho dentro do cofre do motor. Escape barulhento. Repare e substitua peças da carroceria. Beleza. E nada do que eu mexi aqui ainda é alguma coisa. Tá, vamos treinar o óleo. A falha de potência de motor. Tem duas peças de potência de motor não descoberta. O carro tá todo avariado, mano. Nossa senhora. Eu vou ter que abrir essa parada aqui, mano. Tá de sacanagem. Duas velas zoadas. Nossa. Vela tá só o ó do Borogodó, velho. Eu nem vi se o rotor distribuidor. Pera aí. Deixa eu tirar aqui. Vou tirar pra ver se o rotor distribuidor tá ok. Vou tirar esse script aqui. Nossa. Deixa eu ver quanto que tá esse rotor. Um rotor tá até ok. Deixa eu ver o outro. Não sei como é que esse carro vai sair daqui não, mano. Olha, esse aqui tá zero. 48%. Vela de ignição. Tampa de distribuidor. As duas tampas de distribuidor tá zoada. Caramba, velho. Carro, hein? Que B.O., mano. Tem que comprar essas duas tampas. Ô, tomara que esse carro dá pelo menos uma grana pra mim. Porque a coisa tá séria, viu? Fazer carro funcionar meia boca eu nunca fiz, não, mano. Já sei, mentira. Já sei. O que, que eu vou fazer? Vamos levantar esse carro. Eu tenho que tirar o alternador. Eu sei que o alternador tá zoado. Tá, vamos tirar aqui essas correias. Eu não sou bom, mano, em motoboxer, tá ligado? Não é uma parada que eu mexo constantemente. Peguei no alternador. Alternador zoado. Deixa eu ver se eu consigo restaurar esse alternador. Nossa, nem se eu quisesse. Tá. Beleza. Deixa eu ver se eu achei mais alguma coisa. Há falhas na potência do motor. Eu tô vendo que eu vou ter que... Mano, eu tô sentindo que eu vou ter que abrir esse motor todo. Capo barulhento. Rolamento tensor ar. Barulho cadenciando dentro do cofre do motor. Vou ter que sair desmontando peça por peça, mano. Até descobrir que motor... Qual que são as peças.
Mano, quer saber de uma? Vou fazer esse serviço porco aqui não. Já vamos levantar isso aqui. Vou ser obrigado a desmontar esse motor todo. Pra gente ver o que que tá rolando ali. Então eu já dreno o óleo. Tem peça falhando e eu não sou um cara que tem a manha do motor Boxster. Então o que que eu vou fazer? Vou descer o motor logo de uma vez. Tá ligado? Já desça logo o motor. Isso aqui, mano, é trampo. Se eu receber pouco por causa disso aqui, não dá, não? Olha. Tá tudo zoado essa porra desse motor velho, mano. Deixa eu pegar a girafa ali. Botar o motor no suporte. Desmontar peça por peça pra entender o que tá rolando. Tomara que a gente receba bem. Olha que carroça. Que carniça, velho. Mano, vou desmontar tudo aqui, montar e a gente vê o que que faz. Pera aí. Ainda bem que eu não precisei desmontar tudo. Já achamos quase todos os problemas. Esse aqui é o escape barulhento. Então tá bom. Então, agora é pegar, tentar recuperar algumas peças. O que não der, recupero. Nossa, mano, eu podia dar uma moral pro cara. Mas moral quem dá é. Tá ligado, né? É, ué. As peças que tiver no estado crítico. Ó, 47%. 47% é o mínimo que o cara quer, não é? Deixa eu dar uma olhada aqui. 47% é o estado mínimo. Então 47% passa. O que tiver a menos, menos que isso não passa. Então beleza. Então toma. 47%. Fica com esses trem velho aí, doido. Aqui, ó. 8% já foi pro saco. Trocar o turbo do cara, mano. Tem noção? A peça. 600 conto, hein? 600 conto essa peça aí, hein? E fora minha mão de obra. Aí. Fora minha mão de obra, tem que dar uns 10 mil essa trampa aqui, mano. 48%. Alternador 67. Alternador não. Aquela bomba lá. Vou colocar aqui, alternador. Alternador só tem aqui. Alternador do motobox é totalmente diferente, né, rapaziada? Aí. Alternador 16%. Olha lá pra você ver o distribuidor que eu tava tentando deixar ele do jeito que tava. Era o causador do BO. Olha pra você ver. Acho que esse carro não viu um distribuidor desse já tem um tempo, tá? Beleza. Tá vendo? Depois que a gente tira o motor e deixa o motor todo bonitinho, aí que a coisa toca. Aí. Beleza. Colocar aqui 56%. Ok, coisa linda. Linda, linda, linda. Não tá, não. 28%. Vamos tirar. Já vamos trocar também. Ainda bem que as peças é baratinha. Aqui tem parafuso, hein, doido? Beleza. Acelerador tá zero. Foi trocado recentemente esse acelerador, tenho quase certeza. Que o estado que o carro tá. Nossa senhora. Mais uma peça. Base do filtro. Foi de base. Aí. Clipe. Tem uns clipes velhos. Tem. Aí. O rolamento aqui também tava zoado.
Aí. Tudo ok, hein? Funcionando. Filtro. Volante do motor. Prato de embreagem 47%. Tá no limite que ele quer. Beleza. Vamos tirar o motor. Tirar o motor do esporte. Mano, esse tem que dar pra eu 10 mil, mano. Esse trampo aqui, velho. Serão. Colocar motor. Aí. Agora vamos levantar que eu tenho que tirar aquele canto de descarga velho ali. Canto de descarga velho pôde aqui, ó. Isso. Ele sai direto do tubo, né, mano? Maneiro. Olha lá, ele sai direto do tubo. Deve dar um barulho bonito, né, mano? Aí. Beleza. O que mais tá faltando? Aqui já foi. Aqui já foi. Peça pra conserto. Tem uma peça que não tá. Eu não consertei. Ué, tá de sacanagem, mano. Tinha peça lá dentro ainda que eu não consertei. Tá de sacanagem. Ó, só aqui já dá 3 mil, mano. Eu vou reparar o que dá pra reparar desse cara aqui. Vou mandar ele embora. Ah, fio, não achei não. Quem nunca? Fala pra mim. Quem nunca? Achei não, porque tá dando trabalho. Já, mano, era pra eu gastar pouco tempo com carro de cliente, mano. É pra eu gastar pouco tempo. Eu vou trocar o óleo aqui. Trocar aquele filtrão de óleo. Botar aquele filtrão de óleo maneiro. 48% esse trem, velho. Eu já dei uma garibada no carro do cara. Uma gamixaria, velho. Achei que eu já tinha descoberto tudo. Pronto a roda aí. Não, mano. Eu sou um cara que eu trabalho assim, ó. Eu trabalho pro cara pra botar o um carro novo do cara, né? Pra botar um carro todo destruído desse jeito aqui, não. O carro tá todo destruído, viado. E o cara quer que deixe o carro todo destruído ainda e não dá não, velho. Vamos lá. Zera. 650 cada farol. Meu Deus do céu. Aí eu vou à vala mesmo. 750 a porta. Jesus. Tá ficando caro isso aqui. Mas que ficou melhor. Ficou, doido. Aí. Eu botei óleo? Acho que não. Deixa eu ver se o carro pelo menos tá ligando agora. Mano, fiz um trampo pro cara aqui, mano, que eu não faço no caso dos outros assim, não. Ele pelo menos podia estar ligando, né? Se ele tivesse ligando, ia ser bom. Só faz, irmão, pelo menos. Não tá aquelas coisas, mas tá ligando. Então tá suave. Deixa eu ver quantos mil. 6 mil. Ah, tá de sacanagem, mano. Eu não estou suportando mais. Repare e substitua as peças da carroceria. Eu não fiz isso não, vi. Ué, o capô aí, mano. Troquei a porra do capô. Quer que eu compre outro capô? Você tá de sacanagem. Não podia restaurar, não? Olha que filha da putagem, mano. Tá. Tem uma peça aqui não descoberta. Tem três peças não descoberta. Vá tomar no rabo você pra lá, vai. Vai, seis conto. Tá estando completo, falta um clipe. Que clipe, irmão? Te devo clipe não, vai embora. Botei teu carro funcionando, seu carro não funcionando. Tava, sou. Oh, meu Deus do céu, que clipe que tá faltando? Agora é saber qual é a buçanha do clipe que tá faltando. Ah, é aqui, ó. Achei! Vai com Deus, vai. Vixe, que eu nunca te vi, vai. Isso.
Falta a placa dianteira. Vai sem placa mesmo, doido. Do jeito que tá aqui, os homens vão levar você de qualquer jeito. Chegar com o carro, cair nos pedaços desse aí no abrigo, você tá fudido, parceiro. Vai tomar pra dentro. Aí, ó. Beleza. Quanto que a gente fez? Nada. A gente ficou 40 minutos aqui pra não fazer nada. É lógico que eu não terminei o carro? Não. Mas a gente tem umas peças aqui pra vender. É, ué. É não? Deixa eu ver. Deixa eu ver se com as peças a gente ganha alguma coisa. É, chegamos a 8. Mexemos no quê? Caceta nenhuma. Vamos ter que montar um motor. Que motor que eu vou montar aqui, mano? Vai ter que ser um motor baratinho. Criar um novo motor. Vai ter que ser um 4 cilindros turbo. Ó, 245, 163, 239. Ó, esse aqui tem um turbinho aqui, ó. 250 cavalos. Só que não cabe no carro. Não cabe. Esse aqui de 170, 145. Interessante, eu botar era um elétrico, mas eu não tenho dinheiro para elétrico, não. Qual que é o motor mais baratinho aqui, mano, que tem uma potência boa? É o que tá nele, mas eu não tenho dinheiro para comprar. V6. Ó, um diesel aqui. Esse aqui não é turbo. Mano, vai ter que ser esse aqui, ó. I4DHOC Turbocharged, 180 cavalos. Vai ser isso. Vou botar 180 cavalos num Fuscão. E ainda tem pneu. E ainda tem pneu, mano. 180 cavalos. Quanto que é o bloco desse motor? Só pra gente ter mais ou menos uma ideia. 1.600 conto. Já vou comprar. Fazer o quê? Pistão. Já vou comprar os pistão comum. Não tem como comprar uns pistão mais top. Jogo de segmento. Vou comprar jogo de segmento, ó. Só aqui, ó. Ó, só aqui já. Ixi, eu nem comprei o virabrequim ainda. Aqui, ó, vira. Eu acho que dá pra montar esse motor aqui. Agora, e os pneus? Porque pneu de arrancada é caro, Berg. Tá ligado? Só que não, eu acho que não precisa de pneu de arrancada, não. Esse motor nem puxa esse carro, né? É ou não é? Deixa eu ver se o cabeçotezinho mais da horinha, quanto que é. 1.400, eu vou colocar um mais daorinha só pra... Isso, desencargo de consciência. Mano... É. Então é isso. Próximo vídeo a gente monta esse motor, coloca nele e vê o que que pega. Demorou? Conto com o seu like. Se inscreve no canal. O que que nós vai fazer, meu querido? O que que nós vai fazer? É nóis, deixa aí nos comentários. Valeu.